viva, bom dia. Bom dia, José Carlos, bem-vindo ao Mão Verde. É um prazer recebê-lo. Eu vim visitar Amarante, não é? Fazer uma matéria lindíssima e me disseram que eu não poderia deixar de conhecer esse hotel que não é um hotel, é um complexo turístico e que a gente tem que divulgar. É isso mesmo, também concordo. Não poderia vir a Amarante sem conhecer Mão Verde, complexo este turístico, que é, diria que já é um ex-libris também da região, sendo ele também o primeiro hotel vínico da região dos Vinhos Verdes, não faria sentido vir a Amarante e não conhecer Mão Verde. Que hotel fantástico, diferente, Dr. Miguel. É, aqui temos no edifício principal, onde temos reunidos todos os serviços sociais, se podemos assim dizer, do hotel. A recepção, pronto, passamos, aqui esta área de bar e de lazer, e no piso inferior o restaurante e a esplanada que compõem este bloco central. O resto do complexo, ou as unidades de alojamento, estão distribuídas pelos dois polos adjacentes que também vamos visitar. Agora vamos iniciar um tour que é feito por todo aquele que vem se hospedar. Sim, nós sempre que recebemos clientes ou hóspedes, não necessariamente hóspedes que fiquem a dormir, mas todos os nossos clientes, fazemos ou incentivamos a fazer uma visita pela propriedade e a conhecerem também um pouco mais da quinta e de todos os serviços que temos disponíveis para os clientes que estão cá hospedados, para a comunidade local, para a população em geral. O hotel está aberto a todos e é assim que gostamos de sentir este projeto. Não é necessariamente obrigado ficar hospedado, principalmente quem é aqui de Portugal, conhecer esse complexo, almoçar ou jantar. Verdade, nós gostamos muito e recebemos muitos clientes que não estão necessariamente cá hospedados e o restaurante vive exatamente disso, de ser e procurar também servir a comunidade local e a população em geral com boa gastronomia regional, de uma forma descomprometida, mas com o requinte e a qualidade que o hotel a isso propicia. E é uma delícia você fazer esse passeio no meio dessa vinha, né, das videiras, é uma experiência única. Bom, isto é viver o vinho, que é esta a nossa filosofia, procurar que todos os clientes sintam e levem de Mão Verde também um pouquinho mais de conhecimento sobre a região, sobre os nossos produtos, sobre as atividades que aqui desenvolvemos, e que não são necessariamente ou não passam apenas por pequenas provas e degustações de vinho, mas atividades essas dirigidas a todas as faixas etárias. Nós temos atividades para as crianças, como provas sensoriais, consumos, provas com e atividades para team buildings, mesmo atividades da empresa, e que caminhamos agora exatamente para a nossa adega experimental, onde desenvolvemos uma dessas atividades, que é construir o seu próprio lote de vinho, portanto ser enólogo por um dia, que é o ex-libris máximo de levar alguém a construir o seu próprio vinho, fazer o seu próprio rótulo e poder levar para casa de recordação ou apenas desfrutar desse vinho no nosso restaurante. Aqui chegamos num momento que também faz parte do hotel e principalmente do vinho. Isso. Bom, aqui temos uma vista mais panorâmica sobre a dimensão da propriedade. Estamos junto da nossa adega experimental, um dos espaços que potenciamos para esta cultura do vinho e onde levamos o cliente à realidade mais próxima de ser o seu próprio enólogo, construir o seu próprio vinho. Vamos entrar. Nessa adega é onde retrata a produção do vinho e onde também nós poderemos observar algumas curiosidades. É isso mesmo. Aqui levamos ainda os nossos hóspedes e clientes mais próximos do que é esta atividade de produzir vinho.
Eu convidava os técnicos a pegar aqui num copo. Aqui encontramos 5 das castas que são autóctonas e castas da região de vinhos verdes que nós produzimos nas nossas propriedades, e é com estas castas que convidamos os clientes a experimentarem, conhecerem um pouquinho mais sobre a região e sobre o produto, e a provarem aquela que lhes é mais familiar. Por exemplo, aqui o Alvarinho, que tem as suas características naturais de ser um vinho mais estruturado, encontrarmos notas mais tropicais, uma das castas rainha da região dos vinhos verdes, bem como o Loureiro. Portanto, este vinho foi trazido da adega, nestas pequeninas cubas de inox, da mesma forma como é tratado na nossa adega, e aqui os clientes vão provar, vão cheirar, vão misturar e construírem, vão fazer um pouquinho de alquimia com o vinho para chegarem ao seu blend ou à sua mistura em termos de percentagens e construírem o seu próprio vinho. Este vinho é único, e o único compromisso que os clientes assumem connosco é que depois deste dia não podem ser mais enólogos, porque já sabem, já saem daqui a saber muito. E uma curiosidade também que você nos mostrava em off é a pessoa querendo colocar uma foto, uma mensagem, uma logomarca. Estando aqui, vocês fazem isso muito rapidamente. É isso mesmo. O processo não termina com a construção do lote, mas com todo o processo de engarrafamento, rotulagem e construção do seu próprio rótulo, personalizado, desenhado cá, ou colocando uma logomarca ou algo que o cliente assim o entenda, para enviar como souvenir ou como lembrança ou apenas para um amigo ou para recordar mais tarde. Espetacular. Obrigado. Miguel, o vosso grupo é bem diversificado. Sim, a atividade principal naturalmente que é a produção de vinhos, mas hoje o grupo trabalha e atua em outras áreas de atividade, como a indústria transformadora do calçado, que é muito forte na região, a própria construção civil e edificação de edifícios. Portanto, o grupo hoje usa também essas mais-valias e foram usadas na própria reconstrução e requalificação deste hotel. Chegamos agora ao spa. Eita, licença. Nossa Senhora. Imponente, lindo e muito, muito desejado por aqueles que, como nós, trabalhamos muito nas cidades grandes, de ficar aqui e de repousar. Sim, este projeto não estaria completo se não tivéssemos dedicado também algum trabalho àquilo que é a área de relaxamento, de bem-estar, de cultura, do corpo também. E neste spa vivemos também um pouquinho disso, sem esquecer que estamos no meio das vinhas, no meio do vinho verde, e portanto este spa é também ele vinoterapêutico. Portanto, grande parte das suas ou dos seus tratamentos de assinatura usamos a uva vermelha, a videira vermelha, a grinha da uva. Portanto, todos os nossos tratamentos, ou na sua maioria, usa componentes da uva e do vinho como seus tratamentos de assinatura. Eu agora convidava-vos a subirmos até ao restaurante e a conhecer um pouco da gastronomia regional e local, e dos pratos ótimos que o chef Carlos Silva tem preparado para nos receber. Um brinde a essa beleza, a essas paisagens lindíssimas e ao vinho verde, doutor. Isso mesmo. Foram mesmo estas vistas, estas vinhas que inspiraram também o nome do hotel, Mão Verde, porque estamos rodeados de Monte Verde e da vinha. A vinha que é, para nós, um elemento muito importante também no próprio conceito do hotel e todas as nossas atividades de enoturismo. Chef Carlos Silva, poderia nos dizer o que nós vamos almoçar hoje aqui? Isto é a primeira entrada.
temos um crocante de queijo de cabra, feita com massa filo. O queijo é uma iguaria muito predominante nesta zona. E regamos com um bocado de mel, que também é uma das iguarias fortes, e o mel também da nossa produção. Embora seja uma entrada quente, traz alguma frescura. A seguir vamos ter uns filetes de pescada, que é um dos pratos mais típicos de Portugal, servido com o tão famoso arroz de tomate caldoso. Sobremesa? A sobremesa é uma sericaia, uma sobremesa que nós cá no Norte, e principalmente aqui no hotel, quisemos fazer uma introdução à sericaia. Embora seja uma sobremesa mais alentejana, decidimos fazer a nossa própria introdução com uma ginja, que lhe dá algum equilíbrio por causa da doçura. Fale-nos mais sobre esse vinho Quinta da Lixa, o verde. Aqui temos o Quinta da Lixa Escolha, um blend de 2016, composto pelas três castas rainhas aqui no nosso complexo turístico. O Alvarinho, a Trajadura e o Loureiro são as castas que compõem este blend. Brindando a todos vocês. Depois de um dia maravilhoso, um atendimento espetacular, um almoço, um jantar, um spa, só tenho que lhe agradecer. E agradecendo a si, agradecendo a toda a logística da Porto e Norte, da Câmara Municipal de Amarante, por nós conhecermos este verdadeiro paraíso. E o José Carlos Pereira recomenda. Muitíssimo obrigado. O agradecimento é nosso, e em nome da região de Amarante e do Hotel Mão Verde, foi um prazer recebê-los e esperemos que apreciem aquilo que temos de bom para oferecer, todos os nossos serviços, todas as atividades que hoje fomos partilhando e convivendo, e convidar todos a visitar o Hotel Mão Verde. Faça turismo de qualidade, faça turismo onde você é recebido como você estivesse na sua casa, com profissionalismo, com uma gastronomia 5 estrelas, com atendimento maravilhoso que nós recomendamos. E nós vamos em busca de mais um destino, porque afinal... Assim é Portugal!